É, se liga aí, tá? Eu tava no shopping esse domingo. E tava lá com meu filhinho, né? Botando ele para brincar com a bolinha pra ele conhecer, tá com nove meses, já tá na hora de aprender a explorar, já anda pela casa engatinhando. Nossos filhos é uma bênção de Deus. E foi passear com a família, né? Como vocês sabem, a minha vida pessoal aqui. Eu não fico enfurnado numa tela. Chego aqui, faço vídeo pra vocês. Às vezes tem dia que como vocês sabem, não faço. Né? Monto alguns PCzinhos aqui. Que esse aí foi um. Tudo que eu fiz aqui foi coisa extra. Tem mais duas placas ali que chego, tá ali comigo pra montar. Tá um gabinete, tá uma fonte. Vai chegar mais peças ainda. E essa é a minha vida. Eu tava conversando com um dos meus amigos aqui a respeito sobre o sistema via satélite. Ele apurou, apurou a informação e passou para mim, que é normal a gente compartilhar. Mas que eu gosto de uma coisa, ele não gosta. A gente aqui não discute sobre como muita gente vê às vezes aí até estranha. eu quero deixar bem claro isso que quando eu faço um conteúdo que eu não gosto de determinada marca, e aquele mesmo meu amigo que eu indico para vocês aqui, que eu indico recentemente, tá? Pelo amor de Deus. Os meus vídeos antigos eu vou até procurar pra apagar isso. Os outros são haters. Porque é assim, pessoas que não têm atenção são haters. Pesquisa, estuda pra você saber o que é hater. Então assim, galera. A gente tava trocando umas ideias. Por mais que a gente não discorde, concorde às vezes com algumas coisas, a gente não concorda. Somos amigos do mesmo jeito. Por isso que, graças a Deus, uma das pessoas que nunca surtou nessa parte foi meu amigo Jefferson do canal Brasil Sato também. Concordamos em muita coisa, discordamos em muita e somos amigos até hoje. Tem gente que não aceita discordância, não, meu filho. O bicho pega. Vai discordar. Aí eu tava lá e recebi o áudio, né? Pô, desculpa entrar no teu PV e tal. Disse, mano, não tem, não tem frescura com a gente. E daí a gente foi falando a respeito. Deixa eu ver aqui como é que tá o microfone. Aí é, tá funcionando. Tá funcionando. Então assim. Eu fiquei sabendo, galera, sobre o sistema via satélite, através dele, conversando um pouco. E teve um retrocesso que eu fiquei pensando assim: cara, não é que realmente isso pode ser verdade? O que é que acontece? Explicaram para ele lá, que foi repassado para mim, que o sistema via satélite, que é usar para via satélite, a venda, os códigos, essas paradas todas aí. As marcas ficarem encurralada, falando assim as marcas em si em questão de vendas, a gente, no ponto de vista da gente, eu, Jefferson, outros amigos, a gente sempre viu que a box é o futuro. Isso aí a gente não tem pra onde correr. A própria Claro já, já, já sempre só menciona Claro Box. Você não vê mais no comercial dela falando de recarga, como a Sky que ainda fala de recarga. É totalmente diferente. Então, conversando com eles assim. Ele chegou, a dizer, ele chegou a me contar que o sistema via satélite ele foi praticamente substituído por muitas pessoas e principalmente instaladores. Isso é lamentável, cara, como o cara faz isso. Eu até entendo que muitos instaladores sofrem na mão de, de marcas, mas não deveria fazer isso, cara. Foi enfiado igual ela dentro em pessoas que às vezes compram alternativa, moço, tem muita gente. Que comprou alternativa só para assistir, geralmente as suas coisas local. E foi daí que a galera começou a vender a rodo os SATA HD Regional. Eu não tô dizendo aqui que temos que massacrar os SATA HD Regional de forma alguma, galera. Uma coisa é a galera escolher, outra coisa é uma marca dizer que faz milagres, entendeu? Que é a melhor marca do planeta, coisa que a gente já provou aqui, que não existe marca melhor do que a outra. Elas pode ser boas no suporte, mas a placa é a mesma porcaria. Entendeu? E os baba ovo é outra coisa. Ali são pagos para baba ovo da barca. Aí já é outra coisa, outra frescura, outros mimimi. Mas focando aqui no raciocínio de todo o sistema via satélite, cara, esses aparelhos alternativos, eles foram praticamente substituídos por satélite regional. Foi o que quebrou o mercado. Já tinha box que já tava... É, como é que se diz? também no mercado porque muita gente está se mudando de casas convencionais que ainda não às vezes uma determinada empresa compra tua casa né pelo terreno metros aquilo faz a medição lá dá não sei quanto e dali eles fazem é, condomínio outras coisas e outras e outras e outras que eles quiserem fazer e você vai morar no apartamento isso aí geralmente acontece eu vejo, já vi muito caso de colegas meus fazer isso é, e empresas oferecer, aqui também tá aparecendo muito isso. As empresas se cri, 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 criando lugares aqui do, do, do da área e a galera vai para o apartamento. Então, indo para apartamento, como eu também, eu sempre fui de residência, mas agora tô no apartamento. Você pode perceber, você sabe que apartamento tem restrições. Vocês que estão no apartamento sabem, não pode botar antena, não pode isso, não pode aquilo. Não pode espirrar que graças a Deus não tem essa frescura. Eu já entrei, olha, é o seguinte: Ou entro assim ou não entro. Entendeu? Então, não, beleza. Entendeu? Pai o ganhou faz-me rir, meu filho. Sempre tem um jeito. Então, assim, galera: O SAT HD Regional. Eu não tô dizendo aqui que é vivência, pra depois não ficar em vizinha, não. O Leandro tá, tá defendendo o nosso anjo da guarda, não. Não tô falando aqui que foi vivência, cara. Esquece. Não morra por marca, vai morrer pela sua família. Não fica babando ovo de marca, não, cara. Tu vai se arrepender um dia. Então, assim. Foi todo o sistema SATA HD Regional que foi criado. Porque, querendo ou não, galera, não precisou nem mexer na antena. Querendo ou não, isso é fato. Se a gente for olhar pra analisar, é fato. Você pode pegar só um SATA Regional, tira o aparelhinho aqui, tá travando. Né? Ah, tira aqui, bota ali, SATA Regional resolve. Entendeu? E muitas pessoas foram iludidas. Com um suposto desbloqueio do Sato HD Regional. Quantas e quantas pessoas, quando começou o Sato Regional, não chegou aqui no canal perguntando se ele iriam desbloquear o Sato Regional para abrir canais fechados? Porque na, na hora que fazia, às vezes, a busca, quando os aparelhos ainda estavam engateando, fazia a busca de diversos canais. Né? até fechado. E até hoje, se você quiser fazer uma busca lá com os menus secretos, tem como você fazer a busca e mostrar lá aquela conta toda de canal. E eu fiquei olhando e digo: caramba, velho, não é que isso também faz sentido? O SATA HD Regional, galera, foi milhares de instalação, não foi pouca, não, foi muita. Independente aqui, galera, independente de qualquer marca, não estou falando aqui de marca A vendeu mais, marca B vendeu mais, aí eu voto você mentiroso porque eu não tenho os números. Mas a questão não é essa, a questão é que o sistema em si, o sistema SATA HD Regional, é, nova parabólica, ela fez muita gente acreditar e comprar aquele produto às vezes e eu vi até de vocês mesmo falando. Desculpa galera, hora de falar. Eu vi até vocês falando aqui no canal que disse, eu não estou esquentando uma cabeça com o um aparelho via satélite, agora eu botei uma é, prefiro botar um HD regional, botei aqui, tá rodando bem. O sistema aqui não trava. Etc., aqui também não vou falar sobre a respeito de problemas de SATA HD Regional. Não tem aí o nosso amigo Robério. Ele sempre traz informações para vocês, elogia quanto tem que elogiar e critica quanto tem de criticar. Parabéns ao nosso amigo Robério. Que Deus abençoe aí grandemente, nosso amigão lá de Serra Talhada, daqui também de Pernambuco. E eu fico olhando assim, galera, e eu fico vendo que o SATA HD Regional também entrou no sistema via satélite, deixando um pouco as marcas alternativas de lado. Entendeu? Não é motivo, na minha opinião. Lembrando, aqui já é eu pensando, tá? Na minha opinião, não é motivo de vir com código, né? Vim com aparelho, tem que tran trancar o sistema como o Dolçado tá fazendo aí. Uma Bom, ficou uma puta de uma marca mercenária. Entendeu? Quero que venha me ameaçar aqui para você se fuder, seu idiota. Então, eu, eu fico olhando assim as marcas mercenárias, sabe? E fiquei vendo o ato de desespero das marcas quando uma marca tranca você pra não olhar, usar o servidor privado. Que é uma coisa que eu gosto de falar aqui porque o jeito fica puto da vida. Eu adoro deixar o jeito doido quando a gente fala de servidor privado. Eles, nossa, fica até ovulando. Então, assim, galera, uma marca que tranca o sistema do servidor privado, eles estão desesperados, cara. Tão desesperado. Eu acho que o faz-me Mihino não está entrando direito mais, não. Entendeu? Ah, Lendo, mas já existe lá na casa do cacete. Sim, existia lá naquele país. Lá naquele país também tem perpétuo. Tá? Quer que chega no Brasil também perpétuo? Duvida que os caras vão rolar. Eu mesmo, eu mesmo sou a favor. Tem gente que não é. Mas cada um tem seu modo de pensar, a gente só respeita. Mas tem outros países que tem perpétuo. Tem outros que é, é choque elétrico, parceiro. Aí tu vai pra lá também por causa disso? Vai babar outro país lá? Ah não, é porque no outro país vendia código. E qual é o problema dele lá, velho? Se ele vende, ele é que se lasca lá. Aqui no Brasil o sistema é outro. Aqui no Brasil o sistema é outro. Não compare uma coisa com outro país, não. São culturas, são tudo diferente. Entendeu? São leis diferentes. Leis que realmente funcionam. Entendeu? Então assim, galera. O que eu acho engraçado é que realmente o sat HD Regional também comeu uma fatia do bolo muito grande do sistema via satélite. E isso fazendo com que a galera abandonasse mais o sistema via satélite por travar, às vezes ter dor de cabeça, coisa desse tipo. Por mim, eu acho que as marcas não deveriam vir com código, e sim com aparelhos mais novos, porque sim, só assim que a galera com SATA HD, SAT HD Regional ia dizer, pô, Vou pegar uma marquinha alternativa. Tem aqui o HD regional para um quebra-galho, um Severino, como se fosse um servidor privado. Caiu, o cara bota lá. Entendeu? Mas não, não foi assim que as coisas funcionam. Eles trocaram mesmo. A galera decidiu trocar outra choro para box, outros preferiram trocar. Do mesmo jeito que eu vi vocês aqui, galera, eu analiso muito os comentários de vocês. Muito. Tem um aplicativo que ele mostra de todos os vídeos. Os comentários de vocês, todos os vídeos. Nesse vídeo aqui, fulano comentou. Tantos comentários teve nesse, nesse, nesse. Até de vídeo antigo eu vejo os comentários de vocês. Então assim. Eu vejo vocês. Já vi muitas vezes. Eu não estou dizendo a vocês que eu vi agora, mas já vi muitas vezes vocês falando que não estavam usando mais o via satélite e prefiri estar no site HD Regional. E mesmo também com streaming. Lembrando desse salto também, tá? Teve gente com o sistema de streaming, mas a internet não era muito estável. Não quis mais esquentar a cabeça com o um sistema alternativo. Teve uns que foram até para assinatura, isso aqui todo mundo sabe. Teve até escrito, perguntou a mim hoje, Leandro, eu comprei um aparelho da Claro. Claro Box. Vale a pena? Cara, tu não vai se arrepender, não. Pelo preço que ela fornece, não vai se arrepender, não. Então assim, galera. Eu aqui sou assinante. Eu tenho meus gosto. Mas tem gente que prefere. Por exemplo, eu sou aqui assinante, uso alternativo. Mas tem gente que prefere não usar mais. E a gente tem que respeitar. E a galera usa a SATA HD regional. Tem que respeitar. Tem gente que usa pré-pago. Viu nossos vídeos aqui, usou pré-pago também. Entendeu? Para manter o sistema via satélite por mais tempo. E por aí vai, galera. Mas tudo indica que, além das boxes, pela lógica que eu fiquei sabendo, tem razão. Além das boxes, ter comido uma fatia gigantesca do bolo também, por causa dos apartamentos que não tem como instalar antena, maior burocracia para instalar, às vezes. Tem que ser até um instalador credenciado. O instalador credenciado não quer instalar nada alternativo para você, a não ser que você pague o faz me rir lá e mesmo assim ainda tem que gerar uma ordem de serviço, um bocado de frescura. Mesmo assim, tu vai ter que pagar uma assinatura. Então nem é compensa. Fora isso, o condomínio, essas frescuras todas de, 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 de condomínio aí. Aí o SATA HD Regional, galera, ele veio com comeu outra fatia. Entendeu? Aí, meu filho, quebrou uma perna as box, pelo que dá para entender. E no meu outro ver, meu outro ponto de vista, pode ser que eu esteja errado, galera, mas eu estou falando aquilo que foi compartilhado e eu estou é, tentando entender isso. E compartilhando com vocês aqui o que eu estou pensando. Uma perna foi a box e a, a, outras, a outra perna foi o Sata HD Regional, quebrou as pernas das marcas. Já a marca ficou mais limitada. Porque não está comercializando muito produto alternativo. Ah, Leandro, mas você está induzindo para a gente comprar código? Em nenhum momento aqui eu disse para comprar código. Eu disse que a marcas deveria continuar lançando produtos novos. Entendeu, galera? Mas, infelizmente, aconteceu isso. Isso é lamentável para o sistema Via satélite? É. Vamos torcer para que, enquanto existir sistema Via Satélite, as marcas continuem trabalhando? Com certeza, porque querendo ou não, independente de ter playback e outras coisas que a gente assiste. VOD e etc., é, em relação com outras marcas, sem ser via satélite, o via satélite ele ainda predomina em relação à qualidade de imagem, tempo, de resposta. Tem sua deficiência na chuva, entendeu? Mas ainda é a cereja do bolo, não só para o sistema em si, para a gente, mas também até para as boxes que trabalham ao redor dela. Então, tudo tem que ter um equilíbrio, galera. É igual como eu falo aqui de placa-mãe. Não adianta você botar um, um, uma um placa de vídeo poderosa que rode tudo se você não tiver processamento e nem memória. Ele vai trabalhar ali com o máximo mínimo da sua capacidade. Trabalhar ali com 20%, 30% renderizando e a imagem ali lenta, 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 congelando. Ou, ou como vocês sabem aí que a gente fala, lagando, né? Caindo os, os quadros, taxa de quadros. Então, assim, galera dá-se a entender que o satélite regional realmente também comeu muita fatia do bolo e muita gente diz assim muita gente que não tinha paciência com o sistema alternativo porque eu sempre deixei bem claro que o sistema alternativo tem que ter paciência tem que ter tem que ter paciência porque se você não tiver meu velho você tá quebrado mas assim, galera, no final disso tudo que eu tava conversando com vocês aqui, eu fico sempre torcendo para que as marcas continuem funcionando, cara. Não se chama Via satélite, não se chama muito bom. Entendeu? Principalmente para vocês. Eu não, galera. Eu, graças a Deus, aqui até o presente momento, papai do céu, me abençoa. Eu tenho condições de pagar sim uma TV por assinatura tranquilo entendeu não me faz falta esse valor às vezes só isso aí eu gasto de as food ali de comida e o o sistema assim via satélite ele ele tem que passar mais tempo sabemos que realmente não tem não tem para onde correr o sistema via satélite ele vai morrer não agora né mas também não vai ser num tempo tão longo mas o que a gente puder fazer para manter o sistema funcionando por um bom tempo é muito bom. A Oi já tá encerrando suas atividades, né? Já saiu o noticiário disso. O 40.5, né? Não sei se vai continuar ainda com os pós pago né? Mas o livre... Eu acho que nem livre tem mais, cara. acho que isso vai até encerrar. Eu não cheguei a ler essa matéria não. Eu vi no, nosso, no canal do nosso amigo Gerson, no canal Brasil Sabe. Entendeu? A Oi já está encerrando suas atividades via satélite. É o que eu falei para vocês. E aí? A Oi, a Oi encerrou final do ano agora, e aí? Em dezembro, né? Se a é Claro também endoidar e dizer assim, vamos finalizar também. Ia quebrar o sistema tranquilo, galera? Ia quebrar. Muita gente ira... Eu tenho certeza, se a Claro Box, se a Claro TV, satélite, ela encerrasse agora as atividades, por mais que você disse assim, eu vou comprar não, não comprar não. Tu ia comprar, cara. Tu ia comprar, tu ia comprar uma uma boxezinha é, dá claro. tu ia ver o que era tromba aí esses aparelhos todo HTV BTV, tudo aí, tudo parado tela preta só funcionando no HD regional e filmes. tu que ele estar que ele na box, cara. Você pagando ali oitenta e pouco reais com a grade praticamente completa. Ah, não, mas o premium é duzentos 200 reais, 200 reais o um ano, não é o mês não. Então é isso galera, vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo. Querendo ou não, eu gostaria de ouvir a opinião de vocês, galera. O que, é que vocês acham disso, cara? A respeito desse sistema? Deixa aqui nos comentários. Eu gosto de conversar, trocar umas ideias com vocês. Mas que eu só visualizo, mas eu leio cada um de vocês, galera. Cada um. Beleza? Então eu gostaria de ouvir vocês. Que Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Valeu.